me alive. Though we're all like monsters playing with the monsters, they brought me alive, but got no alibi. Gente, desculpem-me, mas minha garganta deve estar doendo muito, cara. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Ronei. Boa tarde, Lívia. Vamos lá, né? Salve, DP. E aí, mano? Suave? Boa tarde, Seijuro. Boa tarde, Sinho. Obrigado, sem juro. Veio pela Lene, DP. Aí sim, hein? Tô me ouvindo bem? Você tá me ouvindo? Fala pra mim, por favor. Eu não posso falar alto. Eu não tô podendo falar muito alto. Vocês falam pra mim se vocês estão me ouvindo, gente. O áudio tá perfeito? Obrigada, gente. Desculpa, mano. Eu ainda tô com a minha garganta ruim. Amanhã eu vou no médico. Eu só tenho preguiça de ir no médico, cara. Preguiça de ir no médico. Salve, Alejandro. Boa tarde pra todo mundo. Seja todo mundo bem-vindo. Bem-vindo a galera nova que tá chegando aí. Muito obrigada a todo mundo. Também tô com a garganta ruim. É bem complicado, verdade. Salve, Iago. Boa tarde. Gostei da sua tela de abertura. Obrigada, DP. Obrigada, viu? Quer aprender a fazer? Chama no Insta. Você tem OBS? Você usa OBS pra fazer live? Se eu usar OBS pra fazer live, eu te ensino lá no Instagram. Você me chama lá que eu te ensino. Toda hora a tela. Obrigada, gente. Ah, então me chama lá no Instagram que eu te ensino como é que faz. É facinho, é bem rápido e fácil. Tá bom? No Instagram é esse aqui, ó. Mudou a tela sozinho aqui. Desculpa. No Instagram é esse aqui, ó. Mudou a tela, gente. Foi mal. Tava com o OBS aberto aqui na hora. Ai, caraca. Pera aí. Ai, caraca. Meu garganta tá doendo muito, cara. Socorro. Foi eu que queria fazer um banner pra você. Ah, você queria fazer um banner pra mim? Obrigada, cara. Obrigada mesmo. Mas assim... eu amo edições, eu gosto de fazer as coisas tudo assim, sabe? Do meu jeito, assim, do que eu... é. Algum dia, quem sabe, posso estar chamando alguém pra me ajudar. Mas eu gosto de fazer minhas coisinhas, sabe, mano? Sei lá. Não sei se tá bom, se não tá, mas eu gosto de fazer.
Oi, Iago, boa tarde, Iago, tudo bem? Oi, cabeludo, salve, salve, tudo bem? Ai, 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 socorro. Gente, ótima sexta-feira pra vocês. Ótimo começo de final de semana. Começo de final de semana? É assim mesmo que fala? Ótimo final de semana pra vocês. Deus abençoe a tarde de todo mundo. Sejam todo mundo muito bem-vindo. Tá aprendendo a editar também? Aí sim. Sério, cabeludo? Tá, poxa! Eita! Olha, me senti importante agora. Me senti importante agora, sério? Deixou de dormir pra vestir minha live. Oxi. Vai dormir, porque eu tô com a voz fraquinha. Eu fico falando meio com a voz meio fraquinha. Vocês já falam que minha voz é meio suave. Mas vou dormir. Ele tá com o leitor ruim. Eu tenho PS3, vou desbloquear ele. Precisar de ajuda pro desbloqueio, só entra no nosso Discord que a gente te ajuda. Salve, desconhecido! Boa tarde! Como é que você tá, desconhecido? Obrigada por ter se tornado membro, viu? Não sei se eu já tinha te agradecido. Obrigada, Iago, pelos likes, mano. Muito obrigada mesmo. Esse é coletor ruim, por isso que eu vou desbloquear. Tá certo, aí sim. Tudo que é sagrado, juro. Quê? Tudo que é sagrado, o quê? Como assim? Danonão, você veio aqui, Danonão, você voltou. Você jura por tudo que é sagrado que você ia dormir, você deixou de dormir pra vir assistir a live, cabeludo? Ah, que fofinho, cara. Meu Deus, cara, obrigada. Ô, DP, obrigada pelo 1 no superchat. Deus te abençoe, te dei em dobro, mano. Boa tarde, John Becker. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, Gabriel. Obrigada a todo mundo que tá vindo aí, mano. Meu Deus. Todo mundo aí vindo ver a live. Eu aqui, muito mal. Tô não aguentando de dor na minha garganta. Parece que tem uma faca na minha garganta. Bizarro falar isso, né? Mas tá doendo demais, cara. Vocês devem estar percebendo que minha voz tá péssima, né, mano? Obrigada. Fazendo essas caras e bocas aqui, porque eu tô com dor, gente. Cada palavra falada é uma dor diferenciada. Será que eu vou ficar rouca? O desconhecido do meu canal é monetizado, só que eu ainda não recebi. Porque pra receber, eu tenho que atingir uma meta de receita por cada vídeo lançado. E eu ainda não alcancei essa meta. Estranho, né? É porque teve um tempo aí, depois da monetização, caiu bastante as views, sabe? Então, ainda não alcancei as metas ainda, cara. Eu recebo pelo Pix que a galera me manda. A galera me manda Pix, aí eu recebo porque cai direto na minha conta. Mas quando é super chat, quando é pessoal assistindo os anúncios, esse dinheiro fica tudo parado no YouTube. É... Os membros também, é dinheiro que fica parado no YouTube. É quando alcançar a meta que o YouTube pede, aí vai ser liberado pra eu lá sacar, né? Mas daí eles vão me mandar uma carta, ainda não chegou essa carta pra mim. Eu confiro todo dia lá, sabe? No coisa de monetização, se a carta já tá vindo, né? Mas ainda falou que não atingiu. Já consegui as 4 mil horas, consegui em maio. Em maio meu canal foi monetizado, em maio. Obrigada, Alejandro. Não, pode falar aí. Eu acabo falando mesmo, eu mesmo puxo assunto com vocês, porque eu também não gosto de ficar muito tempo parada. Não gosto de ficar muito tempo quieta. É, nossa, eu tô boiando, sério. Pô, meu controle pra carregar.
Salve, Pedro Henrique. Boa tarde, como é que você tá? Obrigada, Pedro, por ter vindo aí com a gente. Ótima sexta-feira pra vocês todos, viu, galera? Ótima sexta-feira pra todo mundo. E aí, qual é o rolê de hoje, galerinha? Ó, vou falar o nome de todo mundo que eu tô vendo aqui, tá? Cabeludo, Danonão, Desconhecido, DP, Gabriel, Iago, João Becker, Lucas, Pedro, Alejandro. Aí eu não sei quem mais tá aí, porque pra eu ver o nome tem que comentar, tá, gente? Aí aparece aqui do lado pra mim. E aí, qual o rolê de hoje que vocês vão fazer, gente? Vocês vão fazer hoje de bom na sexta-feira? Eu vou ficar em casa, como sempre, né? Depois eu vou assistir filme com a galerinha lá no Discord. Quem quiser colar com a gente, você entra no nosso Discord aí, tá? A gente vai assistir Jogos Mortais 2. Vou ver se eu fecho lá por umas 3 horas. Zerar a Red Dead 2 e dormir. Você vai zerar? Ah, você vai zerar a Red Dead 2? Tá no finalzinho? Nessa sexta-feira eu vou pra igreja. Ah, que fofinho, isso mesmo. Nada, terminar a minha série de psico cabelo amarelo? O que é esse? O que é esse desconhecido dessa série? Uai, eu vou ficar em casa jogando. Eu também, Pedro. Eu vou fazer a live ainda, né? Às 11 horas. Dahmer. Mano, eu conheço essa série aí. Já ouvi falar. É boa mesmo? Diz que o ator lá, ele entrou tão... Ele encarnou tanto o personagem, né? Que parece que ele não consegue sair mais, né? Do personagem na vida real, né? Vocês ficaram sabendo? Você acha que a Adressa vai jogar terror hoje? Ela joga todo dia terror. E assistiu Chiquitita. Sério? É verdade? Você gostou da série? É, série sobre psicopata, tá ligado? Oi, Samuca! Boa tarde! Tudo bem, Samuca? Bem-vindo! Tá, poxa, cadê? Ah, tá aqui do lado. Ah, esqueci de desligar a música, gente. Desculpa. Boa tarde, tudo bem? Sim. Como eu gravo a tela, eu uso placa de captura e coloco no meu PC. Eu uso a placa de captura na saída do cabo ali, né, HDMI, do PS3, e conecto no meu PC. Aí eu tô jogando pra vocês a imagem, tô jogando a imagem pelo PC, entendeu? Placa de captura, desconhecido, é isso mesmo. Meu canibal que pegou prisão perpétua. Mas é a história da vida real isso? Lívia, fofucha, como é que você tá? Nessa sexta-feira eu vou jogar joguinhos, desenhar e assistir série. Ah, que fofinha. Qual série você vai assistir, Lívia? A musiquinha me lembrou Gangster Vegas. Qual placa de captura? Ih! Eu não sei nada de cabeça. Não sei mesmo. Não sei qual que é, sério. Pegou prisão na vida real? Caraca, não sabia, mano. Pra cima, Seijurinho. Bora pra cima, Seijurinho. Olha, esses carros tá tudo cortando a gente. Meu Deus do céu, hein? Fala sério, mano. Você já trouxe o Uncharted? Não, vou trazer em breve. Os jogos que eu vou trazer ainda, assim que eu zerar esses uns... Desculpa, gente, minha garganta tá doendo. Assim que eu zerar esses que eu já tô jogando, que no caso é o GTA V, Need for Speed Most Wanted, God of War 2, Alisolation. Não lembro o que mais que eu tô jogando. Mas assim que eu zerar eles, eu vou trazer o Assassin's Creed Revelation, Skyrim, God of War 3, Avatar The Game. Tem um Uncharted que eu vou trazer também.
Eu tô assistindo The Punish. É bom essa série, The Punish? Boa tarde, Meg. Boa tarde, Renato. E aí, mano? Suavidade, Renato. Tá bem? Eu gosto de Mortal Kombat. Mano, acho que eu nunca joguei. Eu jogava Tekken. Não sei se é parecido, mas eu jogava Tekken. O que tá acontecendo aqui? Mano, matei todo mundo, cara, sério. Salve, Toggy. Tudo bem, Toggy? Eu acho que é o último personagem de GTA V que é o Brad. Último? É que você. Dinheiro fica no topo pra você, pode sumir se demorar muito? Não, dinheiro que fica lá. Não existe isso. Esse dinheiro fica lá. Ele é liberado quando atinge as metas. Olá, MR, tudo bem? Não tô com fome não, MR. Tô bem, Tog. Punisher é muito bom, recomendo. Mas é sobre o que, The Punisher? Não, eles te ajudam numa missão de assalto. Bullshit. Tô ligada. Olha a Tânia passando aqui, de boa. Quase que eu atropelei ela. Eles poderiam ser usados em golpes. Sim, verdade. Não melhorei não, Tog. Não melhorei não, Tog. Você pretende trazer algum de Outlast? Sim, pretendo. Outlast, Silent Hill. Eu tô jogando Aliens Isolation, você conhece? Eu jogo todo sábado e domingo, 11 horas da noite. Aliens Isolation é da hora demais. Eu levo muito susto. Eu peguei. Ele já tinha zerado a história. Ah, entendi. Tô novo por aqui. Percebi, Samuca. Seja muito bem-vindo, cara. Oi, Bruninha. Salve, salve. Boa tarde. Como é que você tá? Tá bem? Bem-vinda, Bruna. Seja muito bem-vindo também, Samuca. Obrigada por ter vindo aí no canal, mano. Não me achou no Insta? Como assim, amiga? Clica nesse link que eu vou jogar aí pra você, amiga, ó. Mark Davis, what's up? I'm part of the team. That's what's Vai up. aparecer o link aí, Team? ó. O Nightbot I vai don't jogar o do link pra você, teams. Bruna. Devin West's car Protagonista é still o on the team. Frank. The one Aí, Frank's amiga, one. clica nesse link aí Oh, que você yeah, vai lá that pro meu one. Instagram. Hey, look, I Boa boosted tarde, the ride. I'm legado. about to meet your Tudo boy bem? Franklin, and I need your ass to pick up the Packer, meet us outside the garage, and we take Fica these certinho, pois a motherfuckers up to história é Palmito Bay. cabulosa. All Da right, hora, buddy. fi. Fine. Eu me inscrevi no seu That's a canal. long Obrigada, trip. Samuca. Essa série é da Marvel. Então não é estranho, não. Podia chover aí, tá calor, da nona, não, sério? Ai, que tá um clima maravilhoso, mano. Tá 29 graus. Seu canal tem 14 anos? Sério? Caraca, mano. Meu canal tem um ano. Um ano e 5, 6 meses, eu acho. Zerei Silent Hill 2. Sério, cabeludo? Que topzera, mano. Então quando eu trazer, vocês vão me ajudar, né? Quando eu trazer, vocês vão me ajudar. O Fênix tá me chamando pra um copy de Resident Evil Revelation. Ah, o Fênix é gente boa. O Fênix é meu amigo. Pode ir, vai com fé. Pode ir que ele é gente boa. Tá calor aqui, graças a Deus. Não gosto de frio, não? Eu não quis dizer que tenho um canal. Ah! Você tem 14 anos de idade. A sua idade é 14 anos. Você tem um canal e a sua idade é 14 anos. Entendi, Samuca. Perdão pelo erro meu, menino. Perdão, Samuca. Agora eu entendi o que você falou. E Morte, salve, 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 Morte. Eu sou o único que não lembra a senha do Face e Instagram pra ver como eu uso redes sociais. Graças a Deus. Olha, pensa. Ontem mesmo eu passei um ódio naquele Facebook que eu quase instalei com a bosta.
Pessoal muito sem vergonha, cara, no Facebook. Eu só uso mesmo por causa do canal. Se não fosse o canal, nem entrava mais. O meu perfil pessoal do Face, nem entro mais. Já faz quase um ano. Salve, Elian! E aí, Elian, tudo bem? Tô querendo um videogame, tanto não tenho. E aí, Elian? Suavidade... Eu comprei meu PS3 na loja aqui na minha cidade. E são uns. Isso foi em 2013, eu acho, 2014. Acho que foi 2013 que eu comprei ele. Comprei na loja mesmo aqui na minha cidade, loja 100. Ainda bem que tem loja 100. Psicólogo do Michael Korn. Que isso, cara, que isso. Dentro do possível, tô igual você então, Elian. Dentro do possível, porque minha garganta tá daquele jeito. Daquele jeito. Smooth as silk. I'm thinking where the blood stains and the bullet holes and shit. Man, fuck. Ela comprou no caso da. Não, não vai ser assim. So tell me what happened. Isso foi 300 anos atrás. Você tem PS4? Não, não tem PS4. Pega dias atrás eu tava jogando missão. Gente, eu vou evitar ler um pouco. Se estou falando, eu vou mais responder. Porque tá foda minha garganta, mano. Entendi, desconhecida. Porque eu não compro PS4. Vou te falar. Pode falar porque eu não vou comprar um PS4? Porque eu sou pobre. Eu não tenho dinheiro pra comprar PS4, cara. Eu não tenho dinheiro pra comprar PS4. Se eu fosse comprar um PS4, cara, eu ia pegar o dinheiro do PS4 e investir na placa de vídeo pro meu PC. Pra eu jogar RP, 5M. Eu só ia jogar 5M aqui no canal. Eu ia tirar uns 2 dias só pra jogar no PS3. O resto era tudo 5M. Eu já queria jogar RP do GTA. RP do GTA e RP do Red Dead. Poxa, mano, pensa, cara. RP do Red Dead é muito da hora. É muito engraçado, cara. Foi o único console, verdade, Tog. Boa tarde, Elcio, tudo bem? Ai, Hever. Vou ligar lá, Hever. Será que soluciona o meu problema? Ótima ideia, Hever. Nunca pensei nisso. Vou ligar lá, vou falar com eles. É difícil, né, o cabeludo. Esperando a monetização do YouTube, né, mano. A hora que começar, talvez não pare, né. Porque o meu amigo tava falando pra mim sobre isso, sabe. Ele falou que só trabalha com o YouTube agora. E todo... todas as lives dele, ele ganha dinheiro agora, sabe. Eu tô esperando, mano, acontecer. Esperando isso acontecer na minha vida, cara. And we'll get moving. And this old bust ass nigga ain't no boss. Enough, nigga. Get your ass in the truck. Let's go. Oi, Matheus. Salve, salve. Você é novo aqui? Tudo bom, Matheus. E você? Seja bem-vindo. Boa tarde. Por que não pediu um dia das crianças, Meg? Ai, ai. Difícil, hein? Eu queria ver o que ia dar. O que ia poder me dar isso? Scooch up, homie. Yeah. Scooch over here. Scooching in that crazy dude? Oh, hell no, that nigga stinks. Get over here. O pessoal entrou no PS3 do ano passado pra cá. All cannibalistic and shit. Frank, what you been telling him? I say what I see, homie. You dig on man meat. Rumor and hearsay. Mentira, isso aí é desconhecido. É mentira isso aí, cara. Se fosse fácil assim, eu tava rico. About 4 hours. Shit. Your operation, Slick. Shit, if you are right, que driving, que I'm gonna catch up on some sleep. Go for it. Ah, eu tô mais ou menos, Matheus. Faz uns 3 dias que eu tô com dor de garganta, mano.
Mas tirando isso, eu tô bem. Vou levando a vida. Vou levando a vida. A vida me levando. Mas é isso. What do you mean? He stopped creeping? No more creeping for him. He like retired from creeping. From everything. That's funny because like the boy Frank didn't mention shit about that. And as a matter of fact, I don't even know the dude. But considering the mutual acquaintances we got, I would have liked obrigada, an invite Mateus, to the retirement party. Assim, there were no Deus party. Quiser. No party? I use the term retirement euphemistically. Homie, for a dude that fé kills Deus, dudes, Mateus, eats amém. Dudes, and fuck dudes, gente, it's unconfirmed. Eu what's nem fiz muita rage ontem no God of War, né? Acho que é por causa disso, minha garganta tava doendo muito. Hoje tem God de novo, hein, galera? Hoje, 11 horas da noite, tem God, hein, pessoal? Cola com nós que vai ser sucesso, hein, galera? Shit. Yeah, it's a bummer. But, you know, he wasn't the good guy. Ah, mas o desconhecido, você já viu o que essas meninas fazem, cara? Do jeito que elas fazem, elas ganham dinheiro mesmo, né? Fala sério, cara. Eu assisto muito cortes da Twitch, sabe? Mano, as meninas, meu Deus, cara, as meninas tá quase. Elas estão usando as redes sociais pra virar OnlyFans agora, mano. Do nada. Assim, ganha dinheiro mesmo, né? Fala sério, mano. Pensando nessas meninas mais tarde, elas não ter vergonha na cara, não? Até que no YouTube tem umas putaria que você é meu irmão. Caraca! Sua live tá maravilhosa, parabéns. Tá bom, eu vou deixar você. Você é muito feliz, a sua live também. Obrigada, Matheus. Deixa eu abençoe. Fico muito feliz que você tenha gostado aqui do canal, viu? Ah, então, né, Pedro? Não vou poder ir pro churrasco, né? Verdade. Não vou poder. Michael got him killed. He died when Michael faked his death. I thought Michael died and Brad was in the pen. O susto, né? O susto com o bicho lá no God of War. Caraca! Mano, eu levei um susto. Eu levei um susto com aquele bicho de pedra. Caraca, mano. Eu clipei já, já deixei postar. Vai sair, eu acho que dia 29, lá no outro canal. Viu, galera nova que tá chegando? Segue esse meu canal aqui, ó, que é o canal só de shorts, tá? Eu posto shorts lá sempre. Vai aparecer aí, ó, embaixo do meu comentário. No Nightbot. Meu canal de shorts, tá, gente? Se inscreve lá pra vocês acompanhar. Sai 3 shorts por dia. 9 horas da manhã, 3 horas da tarde e 9 horas da noite. Se inscreve lá. Tem short todos os dias, mano. Os melhores momentos do canal. Coisas engraçadas. Você é linda demais. Eu não sou casado, sou solteiro. Eita, Lele! Eita, Lele! Já me inscrevi. Obrigado, Matheus. Os Zeus. Nossa, nem me fale, Pedro. The Last of Us, já joguei sim, Samuca. Eu vou jogar de novo. É um jogo que eu tô sentindo vontade de jogar de novo. Vou trazer ele de novo. E logo em seguida que eu zerar ele, já vou emendar com a DLC. Cut up women and get other dudes to jack them off. Come to think about it, aside from not lugging freight around the country, you got about all the necessary prerequisites for a fine. Meg, eu achava a educação do Brasil até boa, mas depois que li os comentários no YouTube. Eita, sério? É Boo. Meg Boo. O H você não lê ele, você só lê o B, U e o L. Meg Boo. Boo. A Meg ficou indignada comigo depois daquele susto. Nem entrei na K ontem, né, Daniel? Pra puxar sua orelha, né? Né, Daniel? Ah, cabeludo. Meu Deus do céu, cara. A Meg adora ele? Mentira, Alejandro. Pois é, né, cabeludo? O que mais tá dando dinheiro aí? A faxina das mulheres no YouTube, meu irmão. É uma bagunça, cara. Por que parou de gravar GTA V? Deu rage com ele? Ah, GTA 4? Ah, GTA 4 que você falou. Eu parei porque ele é muito ruim, cara. A câmera dele é muito ruim, mas eu vou continuar assim. É que eu tô tentando zerar esses jogos aqui primeiro.
Mas eu vou, vou continuar ele. Sorry, I don't wanna reminisce. Teve o sol, Alejandro. Ele me deixou levar susto, cara. Ah, garotada. Vocês são foda, mano. Salve, Brucutu. E aí, Brucutu, só de boa, meu amigo. Obrigada pelo likezão. Meg, apesar das piadas, tem uma coisa pra te falar. Fala aí, Morte. Solta na roda pra nós. Quero saber o que tá rolando. Ei, Marcos. Salve, salve, Marcos. Tudo bem? É, né, Marcos? Deixa eu levar susto ontem, né? Ó, depois eu tenho que ir lá no Discord desse aqui no Daniel. E você também, tá, Marcos? Ficou rindo ainda da minha cara. Ousados, ousados. Tá muito alto o áudio do GTA? Eu vou baixar um pouco porque eu não tô podendo falar muito. Sim, algo assim. Other car comes through the gate. Old guy falls out, starts yelling and waving his arms. Deu ruim, não pode estragar a experiência? Beleza. Tá de boa, começando cedo na gelada. Sério, Brucutu, já tá na gelada aí, mano? Vou botar silicone na bunda. Que isso, cabeludo? Do nada, cara. Se eu for silicone na bunda, pra quê? Pick up the body and dump it in a lake on the way. Thing was still burning in his head when we dropped him. Plane never smelt the same. Both of us threw up when we landed. It was quite a baptism. You ain't never clapped nobody before? Not really. Some deer, foxes. Verdade, desconhecido. Coloquei muitos jogos, cara. Agora tem que zerar um por um, né? Tô pegando de dois, três jogos só pra poder fazer na semana. É que nem meu pai revelando que eu era adotado. Olha isso, cara. Meu Deus do céu. Tava na live do Tojo e descobri que o canal do Pirulito. Quê? Pirulito? I mean, one time we was both fucking this bitch and I was about to go in and we kind of like touched dicks, but it wasn't like a slap. Almost like a brush, you know? I mean, that shit, sério? It wasn't nothing, homie. It wasn't even like awkward or nothing, but don't tell nobody though. That's how you met Franklin. Fica com Deus também, Matheus. Muito obrigada pela presença, viu? Volte sempre aí. Hoje, às 11 horas da noite, tem live God of War 2. Não, wait, that wasn't Frank. That was JB in the three-way. Frank ain't into that. And he smoked crack now. Então, Morte, é por isso que eu deixo o meu chat privado só para inscritos. Quando o chat é aberto, entra hacker, entra esses caras aí, entendeu? Vários vídeos de faxina. Ai, ai, cabeludo, vai dar certo, hein? Vai que vai. Ah, beleza. Bom rolê pra você então, Matheus. Beijinho do seu coração, viu? Volto sempre. Dilson, salve, mano. Beleza? Época boa, nem me fale, Dilson. Se eu ficar lembrando quando eu jogava RP com meus amigos no PS3, eu vou chorar. Eu choro. Eu choro mesmo, cara. Mano, eu choro, gente. Sério, cara. Beleza, beleza, Matheus, tamo juntão, mano. Ah, eu choro, gente, quando lembro das amizades que eu fiz aqui no GTA do PS3. Saudades imensa, cara. Beleza, Pedro, tudo bem. Eu não tô em falta, Pedro. É que eu jogo vários jogos. Aí eu trago ele, tá? Ai, Pedro. Falo nada pra você, Pedro. Então você tá assistindo faxina, né, Pedro? Já recomendou mesmo, desconhecido.
chora de decepção e arrependimento. Pois é. Tem dois Pedro, né? Tem o Pedro Henrique e o Pedro Santos. Pedro Henrique tá só na faxina, né, Pedro Henrique? Ai, esses jovens de hoje em dia. Ai, minha garganta, cara. Mano, olha esse pôr do sol. Que coisa mais linda. Sai da frente, carro. Quero passar aqui. Tô tão focado em zerar GTA de novo que eu não mando nada. Salve, Leandro Gamer. E aí, meu amigo, tudo bem? Que, Marcos? Você tá rindo de mim aí? Sério? O momento de ontem rendeu um shorts. Ah, eu fiz shorts. O Alejandro me mandou um short. Eu já editei, já vai sair lá no canal, dia 29, eu acho. Dia 28, dia 29. Oi, Jorge! Ela é amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Nem falo nada, cara. Olha esses comentários, cara. Do nada, todo mundo virou dono de casa pra assistir vídeo de faxina, pra saber como que faxina uma casa. Né, Pedro Henrique? Ai, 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 ai. Gente, a imagem tá boa aí pra vocês? Que eu mexi no Beats aqui, eu não sei se tá caindo. Elcio! Ai, Elcio, como é que faz com essas criançadas de hoje em dia? Esses adolescentes. Adolescentes à flor da pele. Nem queira saber, desconhecido. Então você não sabe, né? Beleza. Faxina da Ginha. Ai, Marcos, meu Deus do céu. Depressivo mesmo, né? É, os adolescentes são depressivos mesmo. Fica assistindo coisa que não pode. Aí fica aí, na agonia. Não vai poder fazer. Fica triste. Fica aí chorando. Só no amor platônico. Pelas faxineiras. Ai, Marcos, sério? O Brasil tá vendo a Maggie. O Brasil? Que Brasil? Como assim o Brasil? Alejandro, Alejandro, você sossegue, você faixa aí, cara. Alejandro, meu Deus. Nossa, esses vídeos de como construir casa com terra com os indianos é muito da hora, né, mano? Eles têm cada criatividade, caraca, velho. Boa tarde, S. Marcos. Vou virar faxineiro. Ai, cabeludo. Caraca, mano. Ah, entendi, Pedro Santos. É complicado mesmo. Eu também, quando joguei, não gostei muito, não. Mas depois... depois eu peguei o gosto pra jogar. Quê? Se um dia minha namorada tivesse um filho e ele não fosse meu, eu ia ficar feliz. Caraca, por quê, mano? Como assim, cara? Não ia querer ter filho? Passei na cidade da Meg, infelizmente foi só de passagem. Ô, Jorge, você não me avisou, ficava lá na beira do asfalto pra ver se eu passar de ônibus, fazer tchau pra você. Oi, Mudei. Boa tarde, Mudei. Tudo bem? Oi, Sérgio. Boa tarde. Salve, salve. Ah,
Ai, Marcos, essa Gabriela só te enrola, hein? Caraca. Coitado do Marcos. Ele e a Gabriela é um amor. É o amor mais igual a novela mexicana. Boa tarde, meu amigo Sérgio. Boa tarde, Mudei. Como é que vocês estão? Ótima sexta-feira pra vocês, hein? Trouxa, quem cria, credo, desconhecido. Obrigada, Sérgio. Meu Deus, Marcos. Ah, essas piadas internas matam a gente, cara. Não sei, Pedro. Também não sei, não. Queria saber que papo que é esse de faxina. Alô? Estão me vendo agora? Tell me why. Estão me vendo agora? Alguém falou alguma coisa, pelo amor de Deus, cara. Eu não sei se caiu, se não caiu, se eu voltei, se eu não voltei. Alguém fala comigo. Voltou? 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 Então bora lá. Ah, tinha coisado o OBS aqui. Falou que o OBS tinha desconectado. Beleza. Uhul. Ainda bem que vocês não me abandonaram, esses caras aí. Foi o OBS, gente. O OBS travou. Tá caindo ainda? Sério? Tá caindo ainda? Deixa eu dar uma olhada aqui no FPS aqui, peraí. Vou baixar o FPS pra ver se melhora. Ai, vê se melhora, gente. Qualquer BO, vocês falam pra mim. Tá travando, tá lento. Eu fui pra cama dormir. Tá de boa? Beleza. Qualquer BO, vocês me falam. Beleza. Confia. Já vi esse meme, sim. Confia na Cal. Night Love. E aí, Night Love? Boa tarde. Bem-vindo. Obrigada pela presença, Night Love. Ótima sexta-feira pra você, Night Love. Ah, tá certo. Faz parte da missão. A polícia. This is what happens when you fall asleep on the job. What you gonna do? Okay, shit. I got an idea. Keep driving. I'm gonna take the tricked out JB700 and get rid of the tail. You are transporting stolen cars. Pull the Packer to the side of the road. Man, Molly said there'd be some hardware on board. Eu podia dar um tempinho nas lives pra cuidar da minha saúde. Ah, eu já tô cuidando, tô tomando remédio, mano. Se eu tiver ruim amanhã, vocês sabem que sábado e domingo eu não faço live de tarde, né? Se eu tiver ruim ainda amanhã, eu vou no médico. Tá bom? Daí eu vou no médico amanhã. Aí a live eu faço só de noite. Valeu, Night Love. Tamo junto, Night Love. Obrigada. Sempre esqueço do meu salve. Tá de boa. Eita, Pedro, sério? Eita, Pedro! Ixi! Oxi, ixi, ixi, oxi! Oi, Josivaldo! Boa tarde! Tá preocupado comigo, cabeludo? Obrigada pela preocupação, mano. Mas pode deixar, tá? Se eu tiver muito ruim, eu vou no médico. Mano, eu tenho problema, sério. Eu tenho muito problema. O que acontece?
Teve uma vez que eu tava fazendo live, era live The Last of Us, sabe? Peraí. Oh, caramba. Eu tava com cólicas de rins. Não. Infecção de urina? Ai, não lembro se era infecção de urina ou cólicas de rins. Mano, eu tava numa dor do caramba. Minha alma tava sendo meu corpo. Eu tava passando mal, cara. Nessa época eu ainda não usava câmera, né? Eu ainda fazia live usando o celular. Eu tava passando mal pra caraca, velho. Mas muito mal mesmo. Morrendo de dor. E eu jogando The Last of Us pela primeira vez. Eu acho que era a primeira vez que eu tava... Era uma das primeiras vezes que eu tava fazendo live de The Last of Us. Eu não sabia jogar direito. Tava jogando ali, aprendendo, né? Aí tinha uma galerinha enchendo o saco. Ai, porque você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Nossa, você não fez isso. Nossa, você não fez aquilo. Eu falando, gente, paciência, vai. Tô jogando agora, tô aprendendo a jogar agora, não sei o quê. Eu morrendo de dor, morrendo de dor. Eu acho que eu tava... com uma hora de live, mano, eu desliguei a live pra ir no hospital, porque eu não tava aguentando mais de dor. Sério. Eu falei, gente, vou ter que desligar, mano. Eu tô com muita dor, muita dor. Qual a próxima cor do cabelo? Você tá achando que eu vou pintar meu cabelo de outra cor? Sério? Meu cabelo vai ser rosa pra sempre, cara. Eu queria pintar ou de azul ou de roxo. Se fosse pra eu pintar. Numa próxima vez. Azul ou roxo. Ou verde. Hey, it's Frank. Se eu pudesse, cuidaria de você, mas você mora longe. Ai, meu Deus do céu. Obrigada, cabeludo, pelo carinho, cara. Vocês são muito fofos, cara, comigo, cara. Eu vou chorar desse jeito aqui, cara. Oi, Mario Rubens. Pintar de preto, Mario Rubens, sério? É, dá tiro, né, mas eu gosto de soltar os espinhos, cara. Acho da hora soltar os espinhos. Por que você colocou essa carinha de feliz, Marcos? Mega carro do Franklin da Tiras. Sério, vocês queriam que eu pintasse o cabelo de preto? Meu cabelo natural é preto, olha aqui a raiz crescendo. Tá com dois dedos de raiz, eu acho. Eu tenho que descolorir, eu acho que esse final de semana talvez eu descoloro a raiz. Ou espero crescer mais um pouco. O preto vai ficar da hora. Será? Será? Meg sincera. O que eu falei? Preto não. Você ficou perfeita de ruiva. Oh, meu Deus do céu. Obrigada, cabeludo. Mano, pior que tem gente que briga comigo, tá? Porque, tipo, tem gente que me conheceu de cabelo colorido, vermelho, rosa. Quando eu pintei de preto, meu irmão, o pessoal ficou bravo comigo, o pessoal mandava mensagem. Por que que você fez isso? Nossa, mas... Nossa, não combina com você cabelo preto. Volta do cabelo... um cabelo colorido. Ô, Marcos, eu juro que eu boiei, cara, sério. Oi, Jaque, e aí, princesinha, como é que você tá, minha amorzinha? Tudo bem? Boa tarde. Deu certo, Jaque, você ir embora? Salve, Minato, boa tarde. Which is a polite way of saying I'm getting robbed? Are you fucking kidding me? Deu certo, Jaque. Ah, tá beleza. E aí, segunda-feira você vai vir aqui em casa, Jaque? Pra gente fazer live juntas? Jogando GTA? Para você fazer carinho nos cachorros? Preto acho sem graça. Amarelo não combinaria muito. Não tenho certeza de como ficaria, mas o cabelo é dela. A cor
Eu pinto da cor que ela quiser, tá? Poxa! Obrigada, desconhecido. Vlog da Stacy, onde ela desabafava. Ah, Marcos! Ah, tá! Sei! Tô ligada. Ah, caraca. Ah, entendi, Marcos. Nossa. Eu acho que eu sou o cara com gosto das antigas, Meg. Por que, Mario Rubens? O que, que você falou que eu não li? Desculpa. Não li seu comentário. Acho que a Meg é melhor de cabelo. Cor do cabelo pra você. Sabe qual é a cor do seu cabelo? Qual? Qual, Pedro? Fala. Carinho no cachorro. Pois é, Daniel. Cabelo preto? Sério? Ah, poxa, cara. A Jaque, não sei se a Jaque vai ser gamer, mano. Não sei. Trevor. Most likely he was with him in the Midwest. I'll get him to come see you. Shit, all right, homie. Look, send him to my aunt's crib, all right? Irmã, não vou acompanhar você até o final da live, tá bom? Tá bom, irmã. Relaxa. Obrigada, viu? Você vai ficar ocupada, né? Rosa é diferenciado e ficou legal. Obrigada. Meu cabelo tá rosa porque tá desbotando, tá? E ele tá rosa. Eu não sei como é que tá aí pra vocês na cor. Ele tá bem rosa mesmo, mano. Vocês estão vendo que tá rosa? Tipo um rosa pink? Tá bem rosa mesmo, mano. E... eu tô com o matizador vermelho. Quando matiza ele fica vermelho. Mas quando ele descolora ele fica rosa. Meg, you can speak English? Yes, Pedro, I speak English. I understand what you write for me. A live vai até que horas? Vai até as 3. Depois vou assistir filme com a galera lá no Discord, quem quiser ir lá com a gente. Ratão! E aí, cara? Tudo bem? Ratão, você só joga o GTA no 5M? Você não joga ele nas missões ali? Você só joga 5M? Você não joga ele fazendo missões? Eu acho que eu não vou conseguir instalar o 5M, Ratão. Acho que não vai rodar no PC, você acredita? Thank you, Pedro. É só parar de pintar várias vezes o cabelo. Existe a possibilidade de ficar quebrado? Então... qualquer cabelo tem a possibilidade de ficar quebrado se você não cuidar. A chance dele quebrar quando você pinta é porque vai muita química, né? Então, quando você pinta o cabelo, é essencial você cuidar dele fazendo hidratação progressiva, restauração, restauração, nutrição, entendeu? Senão ele pode estragar mesmo. Mega de cabelo verde. Isso aí, cabelo verde. Só 5M, mas posso jogar normal também. Então você vai jogar comigo, então normal, né, Ratão? Mas depois a gente conversa isso. Vai, queridinho, entra aí dentro. Esse é seu nick? Ah não! Mentira, try hard? É só FPS? Você fica jogando só FPS? Ah, não jogo. Sou ruim de tiro. Beleza, Ratão. Combinado. Se você for pintar, só vai nas últimas. Que últimas? Como assim, Pedro? Trust me, I do. I've seen enough jobs go wrong. I want to be clear what I'm getting into. Eu fiz um negócio de... eu fiz uma edição. Valeu, Marcos, tamo junto, viu? Obrigadão aí pela presença. Tchau, tchau, beijos. Eu fiz uma edição onde eu deixei meu cabelo azul. Eu postei lá no Instagram. Low risk, 20k each. I was the driver. And not a very good one.
Hey, I got us through three roadblocks. We had half a San Andreas law enforcement. Meu apelido aqui em casa é Ratão ou Ratazana. Sério, cabeludo? Olha, então você é parente do ratão que tá aí no chat. No second chances. Sounds like you need to find a better crew. I can't believe like it rain. Mano, que saudade de cantar. Não preciso cantar mais. Minha garganta dando muito. I need any crew, period. Why? You know someone? O ladrão de comida. No, I didn't say that. Tá, poxa, mano. They got nothing to connect me. No real names, no addresses. Left all the money. Way too hot to wash. I'll get myself patched up. Lie low at the safe house for a day or two. Then see what I can put together. Sai que eu sou mais velho. Ratão, acho que ele é mais velho que você. Você é bebê ainda, Ratão. Você é bebê ainda? A Nemesolida já acabou. Tu pode ser o ratinho. Acho que ele é mais velho que você, Ratão. Eu acho. Se eu não me engano, a idade que ele falou pra mim. Não é, cabeludo? Você não tem 41 anos que você falou, cabeludo? Oxi. É, então, você é bebê ainda, cara. Seu, apenas o bebezinho. Apenas o bebezinho, cara. Quase atropelei o cachorrinho de novo, mano. Nós divide o quê? Divide o quê, ratão? Meu Deus. Você tá jogando agora? Ô, ratão, o que, que você tá fazendo? Que cidade você tá jogando o 5M? Qual cidade você tá jogando? O que, que você faz na cidade? Qual a sua função na cidade? Voltei. A turma do sub 35. Pois é, é nós. Nós na fita. Ah, o nome, né? Beleza. Vocês dividem o nome então, né, ratão? Então tá certo. Brasil capital. E o que, que você faz lá? Qual a sua função lá na cidade? Tem que fazer whitelist pra entrar ou não? Entra de boa. Eu vou tentar instalar o 5M pra ver se roda, mas eu acho que não vai rodar não, mano. Sério, ratão? Tá, poxa. Mas aí, você se adaptou a jogar RP assim, mano? Que nós jogava no PS3, era tudo zoado, né? Agora, nesses lugares aí, você tem que seguir certinho as regras pra não levar ban, né? Faz tempo que você tá jogando lá? Se incluso nessa turma. Sério? Sério, Mario? Tamo junto então, mano. Eu dirijo bem, cê juro? Sério? Olha. Oi, Lari. Salve. 38, Mario Rubens. Olha, você é 3 anos mais velho que eu. Você bate muito carro, cê juro? É, eu lembro. Eu assisti as suas lives. Eu lembro de você bater no carro, mano. Meu Deus do céu. O desconhecido, já zerei o Bully. Sério que você não viu? Tá, poxa. Eu já zerei o Bully já, desconhecido. Se eu não me engano, acho que foi sexta-feira. Tem que fazer uma entrevista em call no Discord pra entrar na cidade. Ah, igual a gente fazia no PS3, né, ratão? Você lembra? Fazia isso daí também, com a galera pra entrar. Give me like a wrecking ball. Tá, poxa.
Tá poxa, menor. Só porque o Sejurinho me elogiou que eu dirijo bem. Né, Sejura? Só porque o Sejura me elogiou que eu dirijo bem. Ah, você acha que eu não tô lendo, né, Lari? Tô de olho aí, eu que não tô respondendo. Tô lendo aí, Lari. Tô de olho em tudo, cara. Tá me imitando na direção, ops. Pois é, sei, juro. Pois é. As loucas. Salve, além do jogo, salve, tudo bem? Eita, travou? Travou? Caraca! Adiachão, boa tarde, chegando e fortalecendo. Valeu, além dos jogos. Esses NPC da hora só pra bater neles. Aí, gente, travou. Tá, poxa. Não quer nem desligar. Travou o play, peraí. Com certeza o CD deve estar arranhado, Alejandro, porque é CD mesmo. Não é mídia digital. Com certeza o CD está arranhado. Também, né? Tem 36 anos esse CD aqui. Travou. Comprado com perigo? Não, é original isso aqui. E aí, Radiation, tudo bem? Bienvenido, meu amigo. Como estás? Você viu a mensagem que te mandei, Radiation? Você entendeu o que eu escrevi lá? Eu tenho, amiga. Eu tenho GTA aqui na Steam. Original, sim, pô. É que meu CD tá arranhado, mas eu jogava ele todo dia, cara. Eita, sério, cabeludo? É irmão dele? Nem sei quem são essa galera que você tá falando aí. Você tá zoando? Ou você tá feliz, Lari? Só nos contatinhos. Sextou, né, Lari? Sextou, já tá no esquema aí da sexta-feira. Só de olho aí, cara. Essa zoeira aí, mano. Eu vi, mas eu quero que você cuide de você. Não fiquei forçando, não. O pessoal pode esperar você, sua saúde em primeiro lugar. Oh, meu Deus. Obrigada, cara. Obrigada, o Radiation. GTA no PC original? Que piada. É, né? Não conheço. Não conheço o cabeludo. Juliano Silva! Baixa o GTA 6 no rei. O Juliano Silva chega como? Zoando e trolando a gente, né, Juliano? Ah, entendi, Lari. Aham. Uhum. Tá save, então? Ai, sou. Tá save. Joguei GTA 7 na minha torradeira. Que isso, sem juro? Como assim, cara? Essa comida comigo. Que isso, desconhecido? É essa sigla, então? Tá certo. Tô bugadão. Sei juro é bugadão. Atraente, envolvente, seduzente. Sei juro é maneirão.
Hora da manga? Que isso, Pedro? Por quê? Feitão! Salve, Feitão! Como é que você tá? Oi, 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 Feitão! Você tá bem? Posso comer controles? Como assim, cara? Essa risada é... Essa risada sua é... É o quê, minha risada? Como assim? Tem minha risada... Oh, gente, espera um minutinho aí, rapidão. É um minuto, tá? Vou só fechar aqui a câmera rapidão. Voltei. Vou fechar a janela. Não, tô aqui. É, eu tava suando meu nariz. É, vocês não iam ver, né? Essa cena de suando o nariz. Ó, o papel aqui, ó. Oi, galerinha. O papel tá aqui na minha mão, cara. Eu tava suando meu nariz, cara. Meu nariz tava escorrendo, cara. Como é que vocês me aguentam, cara? Como é que vocês aguentam aí? Fala pra mim. Fala pra mim, joga na roda aí. Porque como que vocês aguentam eu? Dá pra desligar a câmera? Sim, eu desliguei a câmera. A gente ama. Maggie, fanha, merece 100 likes. Que nojo. Que isso, Jaque? Eu fechei a câmera, vocês não viram? Problema, se eu pegar esse papel, eu só faço o nariz aqui pra vocês, assim, desse jeito, assim, ó. Quer ver, ó? Assim, ó. Ai. Pronto, viu? Agora vocês viram o que eu tava fazendo. Ai, minha garganta. Eita, poxa, menor. Nunca desafia a Maggie. Eu tava sendo educada. Eu fechei a câmera pra ninguém ver. Me desafiaram. Agora vocês viram o que eu fiz em off. Era isso que eu tinha feito em off. Nunca me desafiem. Chernobyl. Bora, Bill! Por isso a gente se ama. Te amo, a doida. Doidinha de pedra. Doidinha da Silva. Nus. Nus, feita. Nus. Veja, seu cérebro saiu no papel. Tô zoando. Fiz barulho de... Preciso achar que tava suando o nariz. Mas não tava suando, não. Papel espirra. Você espirra na câmera. Ai. Ui, que doido, cara. Meg, desafio você fazer o Pix R$100. Ai, eu não tenho, né, cara? Ele tem. É que daqui a pouco você espirra na câmera. Achu! Achu! Tu vai chegar aí, tá longe, a minha câmera tá longe. Mano, que fome que eu tô aqui, cara. Tá me dando fome. Você viu só, Radiatio? Você queria saber o que eu tava fazendo aí, eu tive que mostrar, né? É, gente, tudo tem limites na vida, tá? É só isso daí mesmo que eu queria mostrar pra vocês. Mais nada. Eu também não ia passar meu Pix. Que isso? Que isso, cara? É, não especifiquei pra quem, verdade? Ai, caraca. You gotta stop that guy. He jacked all my money. Não, pode relaxar, Feitã. Não vou fazer nojeira aqui pra vocês verem. Claro que não. Fechei a câmera pra vocês não verem. Liguei o áudio.
Lê aqui pra tu pronunciar o nome do Nick corretamente. Até hoje vocês falam errado. Meu nome é Radiation. Pronuncio Radiation. É Radiation que fala? Sério? Eu tô falando Radiation. É Radiation que fala? Radiation? Tá, poxa! Eu já falava Radiation. Você achou ruim. Aí você falou que não tem o C ali, né? É Radiation. Eu não fiquei falando Radiation. Agora é Radiation? Tá, poxa, cara! Você não falou antes? Agora eu costumei falar Radiation. Manchou a câmera? Sério? Mentira, manchou nada. Tá longe. A câmera tá longe de mim. Tá bom, Radiation. Radiation. Esse eu lembro, né? De falar Radiation. Sujou um pouco, é sério? Vocês estão mentindo pra mim? Sujou nada, tá longe. Ai, gente, vocês são foda, mano. Meg, manga ou jiló? Os dois. Os dois é bom. Eu amo manga e eu amo jiló. É porque um é doce e o outro é amargo, né, mano? Jiló é muito bom, cara. Vou comprar jiló no final de semana pra mim comer. Deu vontade de comer jiló, vai sempre que eu não como jiló. Feita. Radiation, Meg, sabia que não sei escrever palavras em inglês? Não? Nenhuma? Credo, cabeludo, que dojo! Para! Que dojo, cabeludo! Nunca comi jiló. Mano, é muito bom, cara. Jiló é muito bom. A Meg tá igual o Marcos espirrando na câmera. O Marcos é engraçadinho, ele espirrando, né? Ele espirra mesmo, né? Tipo, eu fecho a câmera, mano. Tenho vergonha de espirrar. Eu gosto de jiló com limão. Entendi. Meg, gosto de chuchu com banana. Mano, chuchu é horrível. Eu não gosto de chuchu. Cabeludo, eu tô comendo aqui, não faz eu vomitar, não. Pois é! Para de falar bobeira, gente. Coitado, o menino tá comendo. Ah, nem vou ler. Não, perdão. Vou bobeira, não vou ler. Tadinho do menino e tá comendo, cara. Coitado. Você juro, tá achando. Detesto jiló. Bom, é coalhada com rapadura. Coalhada, cara? Eu nunca comi coalhada, mano. Nunca comi coalhada, velho. Look, how about this, man? Calm down. It was funny at first, man. I made a mistake. Unfortunately, man, you failed. TV Daniel Fonseca, salve, salve. Meg, pra mim atualmente não estou comendo somente arame farpado. Credo, desconhecido. Como você consegue comer arame farpado? Foi culpa da Meg que soltou. Ah, para, que nojo, menino. Meu Deus do céu. Nem soltei, não. Eu menti. Eu peguei o papel, fiz assim, ó, de brincadeira, ó. Foi de brincadeira, assim, ó. Fiz assim, ó. Com a boca. Entendeu? Entendeu? Eu não ia soltar as coisas aqui, né, mano? Nojo. Vocês são foda, cara. Só vocês mesmo. Nossa, meu ouvido tá doendo tanto. Acho que tá inflamado meu ouvido também. Porque, tipo, tá doendo aqui na minha garganta. A dor entra e vaza aqui dentro do meu ouvido. Limpar a tela? Deixa eu limpar a tela. You two had beef before, but what the fuck happened in North Yankton? Somebody pinched him, man. Who? My friend Ron met these Chinese assholes. Limpou? From Shan in China. Limpou a tela? Problems. They mistakenly thought Michael was Limpou? A human being and kidnapped him. Yeah, and now it looks like they holding him somewhere. Por favor, tenha piedade. O Elcio, por que o Elcio fez?
You want that piece of shit? That's your fucking business, all right? He's dead to me. Que isso, Pedro? Você tá comendo manga aí? É sério? Para, Mario, seu bobo. Boa, saiu. Eita, vocês são foda, cara. Tá bom, vai. Vou acreditar em vocês. Tá, poxa, o Trevor bravão. Do nada, o Trevor arrebentou a cara do cara, velho. Hey, it's me. What did Trevor say? Man, Michael's being held by a Chinese crew because of Trevor. The irony isn't lost. I'm sending you an app for your phone. Michael's cell just came back online. This will track its signal. It'll work better the closer you get. Be careful. Sure. Told you, he ain't my Gila. Don't try to persuade me, you're not lover. Eu não gosto de laranja, desconhecido. You're making a mistake. Não gosto de. Galera, tô indo pra praia. Falou. Opa, que delícia! Posta foto pra nós lá no Insta, hein? Boa praia pra você, Radiation. Radiation. Trevor, vida louca demais. Nossa, essa missão é da hora. Eu gosto dessa missão aqui. Eita, obrigada pelo 2 no superchat. Meg, conta uma piada. Vou contar uma piada pra você, ó. Vou contar uma piada pra você. Tinha o casal de tomatinho. Tinha o casal de tomatinho, certo? Aí o casal de tomatinho foi pra praia. Aí, chegando... Pra praia não, mentira. O casal de tomatinho tinha ido no cinema. Aí, o tomatinho, romântico como sempre, falou pra namoradinha dele assim: amor, espera aí que eu vou ver se tá vindo o carro. E aí ele soltou da mão dela e falou assim: e falou assim: amor, o carro tá longe, mas dá pra gente correr, vem. E puxou ela. Aí ela: o quê? Ele: daí ela: meu Deus, o carro. Os dois foram atropelados, mano. Barulhinho desse sendo esmagado. Tá, gente, parei. E aí, gente, tudo bem com vocês? Como é que vai a vida? Vocês estão bom? Oi, Rafael, tudo bem? Chegou atrasado? Tá de boa, tá de boa. Tá de boa, chegou atrasado, não. Tá, vou contar outra piada pra vocês. Vou contar outra piada pra vocês. O bêbado, né, tinha saído da... Essa é clássica, já contou muito. Então, o bêbado tinha saído lá da... Peraí, gente. Vou ter que vir aqui pra baixo, não é? Não lembro se é aqui. O bêbado... O bêbado tinha saído do bar e tava indo embora, né? Aí ele passou perto do cemitério. Passando perto do cemitério, ele falou assim pra uma senhora que tava sentada fazendo tricô, 3 horas da manhã. Falou pra ela assim: oi, a senhora não tem medo de ficar aqui sozinha? Aí ela falou assim: ô, meu filho, não tenho medo. Eu tinha medo quando era viva. Nossa, hahaha. Nossa senhora, que piada engraçada. Ah, hahaha. Que merda de piada! Eu dirijo bem? Mentira, dirijo nada. Vou lembrar outra piada, eu conto pra vocês. Tem uma cantada assim, ó. Chega na gata e fala: ei, gata, me chama de traficante pra eu ser dono da sua boca. Que coisa mais linda e romântica, cara, de se falar. Parei. Melhor mudar de assunto. Mudando de assunto. Vamos falar da nova TechPix? A TechPix é aquela filmadora incrível que filma, tira foto, leva você pra passear, o seu cachorro pra passear. Meu Deus.
Caraca. Meg, qual a sua guerra contra os cones? Pois é, desconhecido. Nem percebi, mano. A água da torneira tá quente? Sério? Pera, gente, agora o bagulho vai ficar louco aqui, irmão. Espera que o bagulho vai ficar louco agora, galera. Gente, é sério, eu não vou conseguir ler o chat agora. Porque é muita gente pra matar aqui nesse lugar. Que isso, cabeludo? É o macarrão, Dirt. Achou que eu não sabia, né? É o macarrão, cabeludo. Tô ligado já nessa piada. Meg Rambo agora. Macarrão, tô ligado nessa piada aí. Achou que eu não sabia, né? Gente, é sério, essa missão aqui, se eu não prestar atenção, eu morro facinho, cara. Porque é muita gente pra matar. Ai, carrega logo, carrega, carrega. Ei, caraca, não viu o cara ali, véi? Ai, caraca, eu vou morrer. Pera, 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 carrega, carrega, Franklin. Franklin, abaixa, querido. Vou anotar essa. E qual? Chega na gata e fala. Deixa eu ler. Chega na gata e fala. Pra você virar bombom, falta só a valsa. Porque um sonho você já é. Uau, bonitinha, gostei. Bonitinha. Qual o nome do piolho na cabeça de um careca? Qual o nome do piolho na cabeça de um careca? Aeroporto de mosquito? Olá, Liv! Salve, salve, Liv! Tudo bem? Boa tarde, Liv! Sem terra. Sem terra, sério? É sério, sem terra. Tá, poxa! Caraca. Ai, eu vou morrer! Eu vou morrer! Carrega logo! Carrega, carrega! Ai, caraca. A vida dele tava muito pouquinha, mano. Aeroporto de mosquito. Ai, tá, poxa, menor. Morri. Morri. É muita gente, falei pra vocês. Essa missão é chata, cara. Essa missão é da hora, mas é muita gente pra matar. Pera aí. Você tá achando que eu tô de brincadeira, né? Ai, sério que eu não tenho mais coisa? Nossa, nem fez cosquinha, véi. Beleza, desconhecido, você já volta? Vou te aguardar aqui então, hein? A live até as 3 horas, tá, gente? O que a mula disse pro mulo, Meg? Simula? Ele falou simula? Eu juro que eu não sei. O que será que ele falou?
Caraca, minha vida foi quase toda aqui, velho. Vou anotar, não, porque eu bati o horário máximo de lives. Você não vai voltar? Você bateu o horário de lives? Sério? Você conhece meu amigo Kebert? Conheço sim, Kebert. Conheço sim, Liv. Talvez só amanhã? Ah, por quê? Volta aqui. Fica junto com a gente. Você cansa de lives? Você quer dizer que você cansou de mim, é isso? Vem aqui de noite pra você assistir live do God of War. Eu tomar um Red Bull? Por quê? Por que eu tomaria o Red Bull? Deixou eu triste, você viu? Só dando não. Ele não tá nem aí, cara. Devia que me ver depois. Não, é casar pra mim, acaba a graça depois de algumas horas. Não importa quem está gravando. Tudo bem, cara. Eu entendi. Eu entendi. Tudo bem. Eu entendi, tá bom? Oi, Janivaldo. Salve, salve. Boa tarde. Bem-vindo. Ah, fica à vontade, tá, o desconhecido. Se você quiser vir aqui mais tarde, você volta. Fica à vontade. Amanhã você cola aí com a gente, então. Às 23 você vai dormir? Uai, do nada o cara caiu aqui. There's more guys coming from down there. Pull me a gun. Holster it. There you go. Nossa senhora. Agora eu tenho que ir lá atrás dos caras. Vai ter que ir lá atrás dos caras. Os caras são foda. O que a mãe dele disse? O quê? Tamo junto, desconhecido. Fica com Deus. O que a dente mãe disse pro dente filho? Tem a cárie do pai. Nossa, mano. Tem a cara do pai. Caraca, essa foi boa. Essa foi boa, de verdade. Tem a cara do pai. Tem a cara do pai. Ai, caraca, que isso? Olha esse cara, olha esse cara. Corre, queridinho. Corre, corre. Vou mudar pro Franklin. Vou dar pra ele que tá com arma boa. Os caras são foda. Ei, fiquei presa. Não entendi a piada, mas foi boa. Tem a cara do pai, tá ligado? Tem a cara do pai.
Ai, gente, perdão, minha garganta não tá boa, cara. Tá me dando crise de tosse. Eu vou fazer só essa missão, gente, independente do horário. Eu vou finalizar a live, tá bom? Ai, caraca, minha garganta tá doendo muito, gente, sério. Salve, Jonivaldo, tudo bem? Salve, Rafa, tudo bem? É, já vou finalizar já. Vou só terminar essa missão aqui, tá bom? Nossa, minha garganta tá péssima, cara. Você vai assistir a série Sim, irmã? Muito boa. Ai, caraca. Você cuida, menina? Tá bom, meu amigo, vou me cuidar, pode deixar. Qualquer coisa amanhã eu vou no médico. É temporada 3. Tamo junto, Rafa. Amanhã eu vou no médico. Se eu não melhorar, eu acho que eu não vou melhorar. Eu vou ter que tomar uma injeção mesmo, cara, é sério. Se soubesse a dor que tá aqui na minha garganta. Vou me cuidar, irmã, pode deixar. Caraca. Caraca. O cara não sai de perto, não. O cara não sai, não. É isso? Tá, poxa, menor. Tinha que ter virado pra cima. Tinha que ter virado aqui. Tem que melhorar, com certeza. Preciso melhorar, né? Mano de Deus. O cara não sai de perto, cara. Eu também, ô cabeludo. Não gosto de ir no médico não, cara. Odeio ir no médico, odeio muito. O que eu puder fazer pra eu tomar remédio sozinho, eu tomo. Não gosto de ir no médico, odeio ir no médico. Isso, tomo o carro, isso mesmo, tomo o carro. Tem que tirar esses caras mesmo, velho, sério? Salve, Léo Donô, tudo bem, meu amigo? Como é que você tá? Você tá bem? Turn around, you prick. Eu me detesto ir no médico, gente. Eu detesto, gente. Sabe por causa do quê? Muitas das vezes, você vai no médico, eu não sei como que é na cidade de vocês, tá? Mas muitas das vezes que eu vou no médico, eu fico numa fila do caramba, com dor, chego lá, o que acontece? O médico nem põe a mão na gente, nem vê como é que a gente tá, entendeu? E receita o mesmo remédio que eu tomaria, porque eu já sei qual remédio que eu tenho que tomar. Remédio de dor, é o mesmo remédio. Remédio pra febre é o mesmo remédio. Os meus remédios que eu tomo pra rinite, sinusite, eu já sei quais são. É sempre o mesmo remédio, cara. Então pra que eu vou perder meu tempo de acordar às 5 horas da manhã, enfrentar uma fila do caramba, pegar sereno, sabe? Pra poder ir no médico, pegar um remédio que eu já sei que eu tenho que tomar. Mano, eu não gosto disso, cara. Eu fico muito brava, sabe? Então, eu até tenho um plano, né? O Rafael tem um plano lá da empresa dele onde ele trabalha. Mas... a mesma merda. Mesma merda de ir no médico de poxinho. Mesma coisa. Sabe? Então eu não vou, cara. Eu já sei. Só se eu tiver com algum problema de doença que eu nunca tive. Aí eu vou no médico. Mas resfriado, sinusite, rinite. Eu não vou no médico, cara. Não adianta. Eu seguro até as últimas. Porque às vezes eu preciso de um antibiótico, né? Preciso de uma injeção. Aí eu vou. Mas fora isso, que eu puder tratar sozinho, eu vou tratando, mano. Nossa, cabeludo, sério?
Caraca, look, mano. I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet, but you will. When you got ties of your own. Você já vai fazer a missão de roubar a joalheria, Odano, ou não? And your legs, they just give. You just can't run anymore. All right, man, look. A gente finaliza logo essa missão pra eu desligar, cara. Fazer um chá ali pra mim de limão, gengibre e alho. Quero ver se esse resfriado não vai embora. Última vez fui no médico, deu uma alteração lá, não voltei pra saber o que era. Sério, Lari? Tá muito resfriada, né? Não é resfriado, irmã. A minha garganta tá ruim. Automaticamente, a garganta estando ruim, ela afeta o ouvido e o nariz. Porque é tudo essa parte, né? Otorrinolaringologista lá. Não sei como é que fala. Otorrino. Então, a garganta tá ruim, afeta o ouvido, afeta o nariz. Meu nariz tá irritado, mano. Então... é ruim. Gente, eu vou até desligar, porque vai abrir outra coisa aqui já de missão. E é isso. Otorrinolaringologista. Exatamente, Lari. Gente, então eu quero agradecer a todo mundo que colou aí com a gente. Deus abençoe cada um de vocês. Ótima sexta-feira pra vocês, viu? E hoje à noite a gente se encontra no God of War, tá? Vou tomar bastante chá agora. Tomar um remédio aqui pra ver se eu melhoro. Tá bom? Pra eu ficar boa pra live da parte das 11 horas, tá, gente? Se eu não fizer live, porque eu fui no médico. Mas espero que eu não tenha aqui no médico, né? Mas é isso. Valeu todo mundo. Valeu, Lari. Desconhecido, cabeludo, Elcio, Rafa. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Danonão, muito obrigada. Desconhecido, Elcio, cabeludo, Jaqueline, Larissa, Léo Donô, Rafa, Daniel. E quem mais tiver aí, tá, gente? Fica todo mundo com Deus. Beijinho no coração de todos vocês. Tamo junto, gente. Muito obrigada, viu? Até a próxima, Alejandro. Tamo junto, gente. Valeu, beijinho. Nem pensa, vai no médico. Não sei. Mas eu vou tomar remédio aqui agora, tá, gente? Fico com Deus. Beijo no coração de todos vocês. Deus abençoe, galera. Tamo junto, hein? Tchau, tchau. Around your soul, with no control, you can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide, darkness all.